Olá, eu sou a enfermeira Silvana e vim aqui hoje com mais uma dica de saúde para você. E a dica de hoje nós vamos falar no hibisco. O hibisco, aquela flor vermelha maravilhosa que já é o queridinho das dietas nos dias de hoje. Mas o hibisco, ele não é só indicado para o emagrecimento. O hibisco tem outras indicações. E eu quero hoje com vocês conversar rapidinho, falar um pouquinho do hibisco, estimular você a fazer uso desse chá ou na forma de infusão, como eu mostrei no outro vídeo. Tá aqui, ó. Ó. Quero que vocês vejam a florzinha desidratada, que é como a gente acha ela para comprar, né? E se utilizar disso como um potente diurético, tá? O hibisco também tem um princípio ativo nessa cor vermelha dele. E esse princípio ativo é super importante na defesa cardíaca. Ele é um protetor do coração, é um coadjuvante no controle da pressão arterial. Muitos o comparam, inclusive, com os resultados de pesquisas feitas com os pacientes que utilizavam-se de captopril. E daí começaram a utilizar o hibisco e tiveram uma resposta bem interessante ao controle da TA. Então, o hibisco, ele é um protetor, sim, das questões do coração, em função do controle que ele faz na nossa pressão. O hibisco também é importante no combate do colesterol ruim, no combate do LDL, tá? E como ele combate o colesterol e os triglicerídeos, o hibisco ele ajuda, é um coadjuvante bem interessante na sua dieta para emagrecer. E ele tem se tornado queridinho, né? Nos dias de hoje, para as pessoas que estão fazendo algum tipo de dieta. Também tem mais. O hibisco ele é bem importante como um anti-inflamatório. E ele também pode ser utilizado em feridas abertas, inflamadas como emplastos de hibisco. Mas o mais interessante é que ele estimula a circulação e é um antioxidante. Ele é um antioxidante, previne o envelhecimento. Tem tantos benefícios, né? Porém, não pode ser utilizado por quem deseja engravidar ou quem está grávida. Então, são as pessoas que não podem se utilizar. Isso para os futuros papais também. Os meninos que querem ser papai aí estão planejando, não pode utilizar o chá de hibisco. Depois que parou de tomar, também não tem mais efeito que vá prejudicar assim permanentemente a espermogênese. Mas durante o uso, sim, ele deve ser dado uma pausa quando a pessoa deseja engravidar. As grávidas também não podem fazer uso, e nem as mamãezinhas nutrizes não podem fazer uso do chá de hibisco. No mais, ele tá aí para a gente utilizar essa importante flor lá da África, da Ásia, tá? Que tá aqui para nosso benefício. Hoje eu vou fazer com vocês um chá de hibisco. Então, eu vou dar uma pausazinha agora no vídeo e nós vamos lá para a cozinha fazer o chá de hibisco, porque, gente, eu já vi gente preparar chá de tudo quanto é forma, mas eu, como estudante da fitoterapia, aprendi que não tem jeito de fazer o chá. E muitas vezes o preparo é ineficiente. Por quê? Porque não foi preparado da forma certa. Então, assim, ó. Para que você tenha a melhor absorção e o melhor resultado, né? E que você tenha a liberação dos princípios ativos, você tem que fazer esse chá da forma correta. Vou dar a receitinha agora para vocês. Vamos lá para a cozinha? Bom, gente, voltei e agora estamos aqui para fazer o chazinho de hibisco. Então, olha só, quero mostrar aqui para vocês. Espera aí um pouquinho, vamos ajeitar melhor. Aqui. Então, ó,
Vocês estão vendo que começou a borbulhar? A água está levantando a fervura? Nesse momento eu desligo. Eu tenho aqui exatamente para uma xícara, ó. Então agora eu desligo e para uma xícara de chá é 2 colherinhas da florzinha. Assim, ó. Só isso, Silvana. Só isso. Não podemos abusar das plantas medicinais, porque nós podemos não ter o resultado que nós queremos. Tá aqui, ó, 2 colherinhas. Eu vou colocar e eu vou mexer a minha infusão para que ela solte o seu princípio ativo. Vocês estão vendo? Olha só, que fofa. Eu amo isso aqui, essa cor. Ele é delicioso. E aí você toma de manhã em jejum o chazinho de hibisco. E você pode tomar lá no meio da sua tarde também, ou logo depois do almoço, como queira. Não vai tomar quente assim, vai esperar amornar, né? Que ele tá fervidinho. Olha aqui, ó. Agora nós vamos tampar e deixar acontecer a infusão do nosso chazinho de hibisco. Tá, vocês estão vendo? Olha a cor que maravilhosa. Quando nós viajamos em 2010 para o Egito, logo que nós chegamos, nós recebemos, fizemos um brinde no hotel, recebemos taças de chá de hibisco, o que nos causou estranheza, né? Porque naquele país a gente sabia que eles não utilizavam nenhum tipo de bebida alcoólica, aquelas taças lindas com aquele licor, isso aí, não sabia o que que era. Daí depois eles disseram, não, é chá de hibisco. E nós trouxemos o chá para fazermos um vídeo. Nós temos até uma foto bem legal. Se eu achar, vou postar aqui para vocês verem. Mas olha só, eu queria mostrar para vocês a infusão como é que tá. Lembra do vídeo anterior? Olha aqui a nossa infusão, ó. As ervas, a super infusão para emagrecer. Tá aqui esperando completar os 20 dias. Os 20 dias vão ser completo no dia 10 de maio, né? Vai completar 20 dias. Então, ó, fiz e completei de vinagre. Lembra que a gente não tinha colocado todo o vinagre? Cobri. Já está com uma coloração diferente, ó, né? E aqui então a nossa super infusão de emagrecimento, que nós vamos começar eu e meu marido a fazer uso a partir do dia 10 do mês que vem, dessa infusão. Tá aqui por enquanto, fica aqui decorando a minha cozinha. Obrigada por hoje. Quero deixar todos o meu carinho, dizer de que eu tô muito contente como tem sido o retorno de vocês. Nossa, eu recebi tanto carinho, e tanta palavra, e foi tanta mensagem que nos estimula a continuar, né? E como eu já disse em outros momentos, eu acho que conhecimento é sim para ser compartilhado e que é uma forma de abençoar também a vida das outras pessoas, né? E que aquilo que é bom para mim a gente tem que querer para os outros, por que que não? E essa questão de uma vida mais saudável tem nos dado muito mais energia, né? A gente tem observado assim disposição, leveza, alegria de viver, né? E é essa a importância é a gente ter nosso momento devocional todos os dias, fazer a nossa parte cuidando do nosso físico, que somos o templo, e se nós destruirmos o templo, o Senhor nos destruirá, diz na palavra isso, e eu utilizo isso bastante no meu blog, né, essa palavra. E então nós nos cuidarmos do nosso corpo, cuidar da nossa alma, fazer o nosso devocional diário e saber que não existe limites que o homem pode nos colocar. Os nossos limites são aqueles que estão dentro dos planos do Senhor para nossa vida. E isso sim pode ter limites, né? Mas, na verdade, nós nos deixamos ou não
nos abater por algumas situações. Lute sempre, lute sempre, sempre para melhorar, tá? E tenha alegria de viver, porque a vida é o dom mais precioso que Deus nos deu. É o dom mais bendito, mais lindo de Deus, é a vida. Quando eu resolvi fazer enfermagem, uma das coisas que eu me encantei foi a forma com que o nosso Deus nos fez. E a vida é linda, é preciosa, é dom. E nós temos que cuidar da nossa vida, da nossa saúde, fazer a nossa parte. Todos nós temos dificuldades com isso, eu também tenho. E é uma conscientização. É uma conscientização sempre. E essa é a importância de vocês na minha vida. Porque essa busca de saber, de repassar o saber, de saber para mim, de saber para minha família, de saber para o meu marido, essa busca de passar e vocês me darem esse retorno que vocês têm me dado, é o que me estimula a continuar. É a importância, né? A importância de mantermos esses processos de canal de informação aberto. Então, esse foi mais um vídeo da Silvana, dos Aléus, que jovem enfermeira. E vão lá, entrem no meu blog, eu vou botar um texto sobre hibisco lá no meu blog. É zalewskisil, tudo junto, .blogpost.com. E também tenho uma página no Facebook, tá bem? Um abraço, um beijão para todos e o meu carinho. Fiquem com Deus.